espaço bem pro Mantuan. Domina Mantuan, parte o time do Corinthians. Vai tentando fazer filinha na sobra da esquerda. Balançou. Sobra da esquerda, você reveja a jogada toda. Ela começou com o Mantuan, que briga pela posse de bola, e depois na sobra a bola colocada para o fundo da rede do goleiro Chico. A marca de 3 minutos deste primeiro tempo, Guilherme Romão apoiando o ataque.